Santíssima Trindade, alegria dos céus, exemplos de toda a pureza. Foste pura e santa antes de nascida, no ventre de toda a santidade. Deus vos salve, Mãe Imaculada e Rainha Coroada, nos céus, por estrelas pelos altos, glorificada destes a Deus. Ombra solitária, cheia de dor, por quem embalaste com os teus tristes gemidos a morte do vosso Santíssimo Filho, tu, ó rosa puríssima, do vaso a flor, palmeira solitária, de batesiada prestas eternamente, a tua venétrica sombra aos desgraçados filhos de Eva. És o fanal do perdido navegado, a lírio animador que guia os passos do fatigado peregrino. A tua pureza resplandecerás eternamente com iluminosos raios do sol. Para que entre
nosso Jesus Cristo. Seja para sempre louvado o Senhor, nosso Senhor Jesus Cristo. Ai, reverência do Santíssimo Sacramento do altar, a respeito das obras do Divino Tudo, que não tem ninguém de segundar. Lembremos nós, com amor e caridade, Pai nosso. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair na tentação, mas livrai-nos do mal. A tentação de São Paulo e todos os sacerdotes que celebram o santo sacrifício da missa do mundo inteiro. Amém. A tentação do nosso corpo, do nosso Padre, as suas famílias, promas, as familiares, os filhos. Ave Maria. Amém. Nosso Senhor Jesus Cristo. Ave Maria. Amém. A tentação de todos os nossos irmãos de Deus, que estão aqui presentes, até aqueles que estão os anjos, para a alma daqueles que já partiram para a eternidade. A tentação daqueles que gostariam de vir connosco no pecado. Ave Maria. A tentação de todos os irmãos que desejam vir na nossa alma Maria. A tentação das vossas famílias, para a alma dos seus familiares, os filhos. Ave Maria. Queremos melhor a todos os irmãos que foi pedido para que deixe o Senhor, a nossa Mãe Maria Santíssima, deixa sobre essas famílias e estas pessoas que se encontram no meio de nós. Para que vejam o Senhor de Deus e o sofrimento. O Pai nosso, a Mãe Maria. Amém. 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 Amém
faixa e morte do nosso Senhor Jesus Cristo. Seja para sempre, vós, este menino, Cristo antigo, dado na sacerdotisa eterna, liberta a tua mão onipotente, despreza estes irmãos e vem comigo. Bem sabes que sem ti nada consigo, nem vês que fazes falta a tanta gente. Vencido pela morte, pela dor, não vais, não pode a cruz ficar sozinha, pois vai, permita então que seja minha, e eu fico na vida, sois tu, Senhor. Seja sempre bendito e louvado a sagrada vida, baixa em morte do nosso Senhor Jesus Cristo. Seja sempre louvado, Senhor. Senhor, que fez o céu e a terra, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de São Rafael, arcanjo protetor dos viajantes e peregrinos, estenda o Senhor a bênção sobre vós, a vossa caminhada, a vossa santificação deste dia santo de guarda. Que Ele vos proteja, vos livre de todos os perigos da alma e do corpo e que possais, com a sua graça, levar todas as intenções nos vossos corações e podeis, no fim, entregá-la no seu altar. E que esta bênção estende sobre vós, sobre a vossa caminhada e todos aqueles que tendes nos vossos corações. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Seja para sempre louvado o Senhor e nosso Mãe Maria Santíssima. Uma boa caminhada, uma boa peregrinação. Que o Senhor esteja sempre convosco. Muito obrigado. Mas, irmãos, eu tenho que ir ao... Segura na mão.
Senhor me conduz, leva-me à montanha, lá perto do céu, onde está Jesus. Subi à montanha, falei com Jesus, e livrará um raio de luz, e lá na montanha, vou deixar a cruz, e no sempre bendita e louvada a sagrada vida, paz e morte do nosso Senhor Jesus Cristo. Sexta-feira santa, pobres pecadores, toda a gente canta a Senhora dos Louros. Senhora dos Louros, tem vida se mais, mãe dos pecadores, imensas e mais, no céu. Cada dia que morre na cruz, Senhora de dores, bendita sejais,
visual dessa maneira. Paixão, e pela nossa proteção e sua alma carinhosa, foste mestre da oração e da vida piedosa, e por amor ao nosso Pai, à Virgem Santa Maria, São Martim, abençoai essa nossa Maria. Santa, pelos anjos rodeada, Deus salva a casa santa, pelos anjos rodeada, onde o cálice se levanta e a hóstia consagrada. Quando o cálice se levanta e a hóstia consagrada, entrai pecadores, entrai para ver a Mãe de Jesus. Entrai pecadores, entrai para ver a Mãe de Jesus.
está o que é, com tua coragem e sabedoria de enfrentar todos os perseguidores humanos. Foi nesse tempo que começou uma grande perseguição ao cristão, por isso que me meteu o pastor do rebanho aos perseguidores. Processado e torturado, a ponto de arrancar o olho direito e mutilar o pé esquerdo. Mas nada disso fez recuar na fé e na fidelidade a Cristo e à sua Igreja. Depois desta perseguição, voltaste para Jerusalém e foste aclamado bispo. São Máximo, rogai por nós. Amém! Seja sempre bendita e levada a Sagrada Vida para os mortos, nosso Senhor Jesus. Nossa Mãe Maria Santíssima. Para a intenção de todo o povo que frequenta as igrejas, para a intenção de São Cristóvão, de todos os sacerdotes e cegados, são sacerdotes e camisas no mundo inteiro. Ave Maria! Ave Maria! Para todo o povo que frequenta as igrejas, por todos os nossos irmãos remédios, para a intenção daqueles que gostariam de vir e não pidarem, para a alma de todos os irmãos que partilhem para a eternidade, Ave Maria! Amém. Para a intenção de todos os irmãos que se encontram doentes, para que Deus não se dê às suas melhoras, para que dê a sua alegria nas suas casas e livre do sofrimento, Ave Maria! Amém. Para a intenção do povo que celebra o santo sacrifício na missa nesse altar e seus familiares e seus familiares defuntos, Ave Maria! Amém. Ao Divino Espírito Santo, para os livros, os frios que são como festa e garra, balde, escarra, incêndio, escola e morte repentina. Salve, Rainha! Salve, Rainha, Mãe de Glória, vida, Senhor e esperança, nossa salve. A vós, Natal, que nos dará antes de guerra. A vós, que tiramos nesta jornada, nas palavras. É depois que vá da nossa situação. Bendita a favor e o dia em que o anjo São Gabriel que sempre estás à terra iniciante. Amém! Em centros de algum modo de feitinho, salve Rainha! Salve! Oh.
por vos a volta nossa, que nasce a romper do dia, ó Virgem tão formosa, e vos saúdo, Maria. Deus, ó Nossa Senhora, adeus, José e Maria, os embora cantando toma o tipo atrás. Amém.
Salvador do Santo Evangelho, chamaste o homem dos homens da vida, a escutar as santas palavras, colocadas na boca de São João, para amarmos uns aos outros, como nos mãos. Salve Santo, foste pregador, assim toda a Europa vos adora. Te inspirava com Deus Pai e Senhor, a Virgem Mãe Nossa Senhora, fizeste o mais lindo sermão em toda a Europa de nós, com o crucifixo na mão, muitos santos milagres fizeste na Europa que permaneceste, pregando as santas leis de Deus. Mas foi em França que converteste mais de 25.000 judeus. São Vicente, eu te peço o meu perdão, para que um dia possa estar no céu, e os olhos tenha bem doença. Que a vossa presença,
casadas, suas famílias idosas, seus familiares de filhos, abre! Os momentos que estão aqui presentes, para aqueles que estão aos anos, em especial para aqueles que ficarem causa a sofrer, e para as almas dos nossos irmãos, que já partiram para a eternidade, que Deus Pai, nos Senhor, nos Mãe, Maria Santíssima, dê a Pai, nos seus escolas, e dê as suas melhores e nos tem com o seu irmão. Pai, não! Fogo de castigar, enchantes de água, mal estranho e morte repentina, salve! Levada a Sagrada Vida, Paixão e Morte do nosso Senhor Jesus Cristo. Seja para sempre levada a Sua e a Nossa Mãe, Maria Santíssima. Misericórdia, Virgem Imaculada, Mãe de Deus e Mãe Nossa.
Meu Deus!
Santa Cecília, Senhora de Caridade, espelho de pureza e modelo de esposa cristã, por aquela fé esclarecida com que afrontaste os enganosos deleites do mundo pagão. Dilatai o nosso coração para que, abrasados no amor de Deus, não nos desviamos jamais da solidão. Revesti-nos da inviolável confiança na misericórdia de Deus, pelos merecimentos infinitos de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus vos salve, ó Casa Santa, pelos anjos rodeada. Deus vos salve, ó Casa Santa, pelos anjos rodeada. Onde o cálice levanta e a hóstia consagrada. Onde o cálice levanta e a hóstia consagrada. Senhora, dai-nos licença, auxílio da sua graça. Senhora, dai-nos licença, auxílio da nossa graça, para que em sua presença a santa oração vos faça. Para que em vossa presença entrai para ver a Mãe de Jesus. Entrai, pecadores, entrai para ver a Mãe de Jesus. Paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo. A nossa Romaria e para aqueles que estão atrás, que prepararem essa refeição.
para a intenção das suas famílias, para a alma dos seus familiares de bem, vamos rezar um Pai Nosso, uma Ave Maria. Donzela, na vossa santa capela, mimoso jardim de flor. Por deste foste colocada, entre outras mais lindas flores. Foste por deste destinada para seres a advogada de todos os pecadores. Que era da humanidade, se não fosse vós, Maria? Sofrer uma eternidade sem vosso amor nem bondade, às escuras noite e dia. Vós nunca sejais de orar, ó divino coração. Sempre a pedir e rogar para poder alcançar dos nossos crimes perdão. Uma mãe que pede então que de ter filho não tenha. Alcançai-nos galardão, é uma divina benção que do céu à terra venha. Foste por Deus, foste dotada de mil graças de lavor. Foste por Deus destinada para seres advogada de todos os pecadores. Caminhamos com Jesus, desejos sempre o nosso amor. Vamos pedir à cruz, como Simão ajudou. Senhor,
Pobre, todos os sacerdotes que celebrem a Santa Missa do mundo inteiro. Pai Nosso, Salve Maria. Pela atenção do Senhor Padre desta paróquia e seus familiares, Ave Maria. A notícia conta Francisco Mary, o Pai Nosso, Ave Maria. Da celeste menção, onde tudo é alegria, todos em santa união, em coro vos cantarão para sempre. Da minha conversão, mas Jesus, eu vos agradeço e bendigo, e dos joelhos me agradeço aos vossos pés, e me atrevo a levantar minha alma até o vosso Senhor, para pedir a vossa conversão, para que eu possa um dia estar junto de vós no céu. Os olhos da minha aventurança. Amém. Deus vos salve, casa santa. Deus vos gloriosa. Deus vos salve, casa santa. Oh,
Tu simbolizas o máximo de sofrimento, o máximo amor, na dolorosa peregrinação. Ah, desfaroleás os prantos, iluminas o mundo e apontas o céu. Vão para ti os meios mais famosos dos sonhos, os meios mais puros do mundo. Adeus, divinista, e obedeces o santo precioso mundo. Transformou em lábio de perdão, em símbolo santo do mundo. Tu, ó Cristo, que ficas aqui no limiar deste céu, para enfeitar-lhe a modesta cortada, o brasão iraque da maior tirada. Como ficaste no golpe, severa e triste, e a autenticar a agonia de Deus, a monstruosidade do crime, o maior. Nos lábios que olhavam, atiravam-te os seus olhos. E aqui, saluda-te com beijos do Senhor. Cruz Santa Cruz bendita, arma vencida, escudo formidável dos formidáveis combates. Milhares e milhões de gregos como eu têm em ti os seus sofrimentos. Porque para vencer sem ti ninguém vai, para amar-te sem ti ninguém ama. E para viver sem ti, porque tu és a coragem, és o amor, e tu és a esperança, e a esperança é o céu. Bendita, mil vezes bendita Cruz da Santíssima da Redenção. Amém. Deus vos salve, Santa Cruz, pelos anjos rodeados. Oh.
graças a Deus, Senhor, nas tuas bênçãos. Pela intenção de Santo Papa e todos os sacerdotes que celebram o Santo Sacrifício da Missa no mundo inteiro. Ave Maria! Ave Maria! Pela paixão e morte do nosso Senhor Jesus Cristo, Pai Deus! Pai Deus! Pai Deus! Pai Deus! Pai Deus! Pai Deus!
primeiros jogos de Santa Maria de todos os anos, se não é a da partida, é da chegada. Para que nós temos um encontro marcado pontualmente nesta igreja para pedir uma tradição que é certa, mas mais de uma tradição. E nós vemos nesta caminhada que acabou de vós, que é a caminhada da vida. Há anos em que essa caminhada pois é mais insuperável, outras que é mais molhada e mais fria, como é o caso de hoje. Mas a nossa vida de facto é isto. É caminharmos para nós cristãos, para nós termos fé, caminharmos com Cristo e em direção a Deus. Aquilo que eu vos posso hoje dizer é que esta igreja e que esta Páscoa de 2016 acenda mais uma vez no coração de cada um de vós, não só esta sexta-feira de sofrimento, mas também a alegria pascal da manhã da vigília do dia de Páscoa. E foi o Senhor que disse também aos seus discípulos, de vez em quando é preciso descansar, comer um pouco, para temperar as vossas forças, de maneira que depois dos cantos que vocês aqui vão cantar ainda, eu sei que lá embaixo, o sol, temos uma sopa quente e também uma expressão de amizade e solidariedade com a vossa caminhada, e eu tenho a certeza que deste dia, de um modo muito particular, essa sopa quente será muito especial. De maneira que o Senhor vos abençoe, abençoe a caminhada da vossa vida, a caminhada da vida de cada um de vós, e realmente Ele possa, enfim, que sejam ouvidas as orações que o vosso coração, o coração de cada um de vós, trouxe neste dia e nesta dúvida. Meu Deus, Senhor, me tu leva-me a montar.
Agradecia, meu senhor. E não agradecer, não sei. Não me não apresentar, mas a partir da data, infelizmente, perdemos a minha irmã, mas vamos esperar. Vamos ver que as coisas não são muito incómodas. São coisas que acontecem. Eu já estava para melhor a nossa caminhada. Mas vocês não são os arrepios que me deram a Naval. Antes era a criança mais tremenda, era melhor uma caminhada dela. Essa polícia não nos deixa fazer os números. Mas Deus pode dar, a nossa mãe Maria Santíssima, vem connosco, Romero, são todos os dias, não é isso? Não há hora de fazer isso, mas eu tenho que dizer aqui uma coisa. Eu respeito vocês todos, espero que seja respeitado por todos. Se há duas reuniões, não vão nem uma boa noite. Eu sei que aqui irmãos que andaram no rosto, nem olhos, Jesus nem nada. Isto está mal feito. Eu não estou apontando, acabámos agora de fazer uma grande caminhada para uma grande profissão. Mas é que fez, o irmão Romero, se tem devoção, fé e fraternidade, respeita o próximo como assim é. Então, visão é a mesma coisa. Não precisa de reunião, é a mesma coisa. É sempre a vez os erros. Mas eu só tinha, é meu filho. Estou a atenção, eu sei. Por isso, por favor, eu podia ser severo. Se não vieste à reunião, não gaste o nome, desculpa, ou vais para trás ou não vais na rua. Vocês não podem dizer que não têm direito disso, vocês estão muito cuidados. O meu nome está na vida, o nome está na polícia, está nas ideias. Se vocês vierem aqui também, assim, mas desculpa, deem mais 10 minutos e ninguém vai embora. Porque eu assinei a responsabilidade do que vocês digam. Graças a Deus as igrejas podem seguir. Seja lá onde nós estamos assim, irmãos, com frases a fazer tão. O que é que custa vocês se apresentarem numa reunião da uma chamada? Alguns vieram para o final, ainda não consigo. Essa imensa desculpa que eu tenho que dizer. Meu coração está perigo, mas isso é injusto. Eu esqueci que fiquei na reunião e os outros não pararam. Espero que sirva. Eu queria dizer assim, se alguém se fizesse, se alguém tiver o nome do meu livro, está ok? Vocês discutem, eu não me responsabilizo, nem vou fazer nada, vocês vão, por si próprio. Apesar de se ver como vai dar, mas eu não quero fazer isso. Eu falo esse toque e tudo, mas o que eu já pedi. Então, mais uma vez, vocês sabem, eu sou o vosso mestre. Eu transmito a palavra daquilo que eu sei, daquilo que eu posso, daquilo que eu aprendi. É? Espero que respeito a vossas coisas, se a misa até com algum. E depois a gente há de falar. Não há horas de falar. Então, vocês estão contentes com a Maria que a gente fez? Sim! As nossas tradições, a procissão de guião.
Por isso eu também te mando falar na Naval. Desculpe-me de falar isso, mas aqui não sabe, tem que saber a frase. Toca-te ao melhor e depois eu fico mal visto, não vou te dizer para Deus. Seja santo, bendito e levado, sagrada vida para ti, morto, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Agradecendo, Senhor, esses alimentos que vamos tomar para o meu servir e amar, vamos rezar pela intenção desses irmãos e bem-feitos que nos vão servir a sacrificar que estão de trabalhar, para que Deus, Pai eterno, deixe sobre as suas causas, as suas famílias, e lhe dê a tudo quanto a merece. Este canto tem de oração. Será que não há respeito? Acabamos de mostrar o respeito ao Deus. Vamos tomar um alimento e vamos agradecer-lhes, por favor. São todos os adultos que têm em consideração. Pronto, Deus Pai, Nossa Senhora, Virgem Mãe Santíssima, deixa sobre as vossas famílias, todos aqueles que ajudarem vocês, também aqueles que nos ajudarem nas outras partes, e põe agradecimento, vamos rezar um Pai Nosso e um Ave Maria. Pai Nosso! Quem de vós, que tendo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa as 99 no deserto e vai em busca da que se havia perdido até encontrá-la? Eu sou o bom pastor dá a vida pelas suas ovelhas. As ovelhas sou o bom pastor e a todas conheço e chamo a sós e elas se apressam a ouvir minha voz. Às doentes, às fracas eu hei de curar, às que andam dispersas eu hei de juntar e assim eu farei no meu grande amor surgir um rebanho e um só pastor. E assim eu farei no meu grande amor surgir um rebanho e um só pastor.